E aí galera, tudo bem? Sexta-feira, dia de dica de fotografia, né? Essa semana eu fiz dois ensaios muito legais. Vou estar postando um para vocês hoje, que é a Queen Dark, a Rainha Negra, feita com a Karina Mota. E também tem um ensaio que eu fiz de uma cliente de 15 anos, e a Sara. Vou estar mostrando para vocês. Eu não tenho vídeo da hora que a gente fez as fotos, mas eu vou mostrar para vocês a parte de fotografia, a parte de ajuste, tratamento e seleção, que é uma coisa importante também que deve ser feita. E nesse ensaio eu usei uma peça que o pessoal está me perguntando muito, né? Como é que usa, como é que configura. Eu pedi apoio, pedi patrocínio, ninguém quis patrocinar, ninguém quis apoiar. Eu acho que ninguém quer vender nada, mas tudo bem. Aí eu peguei e comprei do meu próprio bolso esse rádio, ó. O YN-E3RT da Yongnu. Gente, eu comprei para fazer esse review e assim, devia ter comprado antes. É um rádio muito bom, vale o investimento. Para quem tem o Flash YN-600RT ou o original da Canon, gente, isso aqui é uma ferramenta e tanto. Eu fiz um ensaio todinho, 800 cliques, mais ou menos. Usei um jogo de pilha apenas aqui. Ele usa duas pilhas pequenas. E no meu flash, usei apenas um jogo, quatro pilhas, para fazer todo o ensaio. E vocês sabem que minha fotografia tem flash em todas as fotos. Eu uso flash em todas as fotos. Então, esse conjunto do rádio com flash ficou perfeito. A harmonia, a facilidade e a luz ficam muito bonitas. Vocês vão ver o ensaio depois. Semana que vem eu vou estar postando para vocês. É só eu chegar de São Paulo, que esse fim de semana a gente vai para lá, né? Tem workshop em São Paulo. Galera de São Paulo me recebeu de braços abertos. Fico feliz de estar voltando à minha terra natal. E aí a semana que vem eu vou postar isso para vocês. E hoje eu vou mostrar para vocês como nós fizemos este ensaio aqui da Rainha Negra. Vamos lá? Bora. Bom, como eu falei para vocês, a nossa locação foi na cidade vizinha aqui de Uberlândia, a cidade de Araguari. E aqui são as antigas oficinas gerais da Ferrovia Centro-Atlântica. E está meio abandonado, está assim meio largado. Mas eu acredito que logo logo eles vão transformar isso tudo em um museu, porque existem peças históricas aqui, peças incríveis. Então tá aí a nossa chegada, deixamos o carro lá de fora, aí a gente tem que entrar um bom pedaço para ir lá para o fundo nas oficinas. É um passeio realmente histórico. Eu fiz um passeio fotográfico aqui o ano retrasado e o pessoal curtiu muito. Então resolvemos fazer esse ensaio aqui de última hora. Tá aí, vou passar um pouquinho mais rápido para vocês, mas olha, o lugar é incrível. Tem muito torno, tem vagão, tem guindaste, tem muita coisa a ser explorada no local. Realmente vale a pena. E assim, não é um lugar tão público, você tem que pedir autorização, mas é fácil de pedir autorização para a gente poder fazer essas fotos. Bom, com relação a técnicas, não vou falar muita coisa para vocês, porque eu já explorei bastante, já expliquei bastante para vocês como é que a gente configura, como é que a gente ajusta a luz. Aqui é aquele mesmo truque. Eu estou usando aqui dois flashes, um flash na frente com o Bandor e a colmeia para concentrar a luz na Karina, e um flash lá atrás que eu fiz para usar e fazer um efeito de luz no vagão.
Então, nessas fotos aqui, foi apenas isso. E o resto fazer clique. Vocês estão vendo que o ambiente está bem claro, está bem iluminado. Mas as fotografias ficaram completamente diferentes, como vocês vão ver logo a seguir. Esse truque de fazer a fotometria no ambiente e deixar ele dois pontos mais escuro que o que você realmente precisa, transforma o ambiente. Vocês podem ver aí, ó, que tá dando a impressão que era um lugar bem mais escuro e bem mais sinistro. Aquela luzinha lá no fundo que vocês estão vendo no vagão é o segundo flash que eu falei. Ele estava apenas ali para dar um brilho no fundo, para que não ficasse tudo preto. E na frente, na Karina, somente o meu flash com o Bandor e a colmeia. As fotos ficam realmente diferentes do que é o vídeo. Nessa segunda tomada, nós mudamos o cenário. Coloquei a Karina de costas para o fundo do galpão. Do lado ali está o namorado dela com um bastão de fumaça. E ele fez a fumaça para a gente poder fotografar. Volto a dizer para vocês, vocês estão vendo o tanto que está claro ainda o ambiente. Só que a nossa fotografia foi feita de forma a deixar esse fundo bem mais escuro. Ou seja, fiz a fotometria no fundo. Se lá deu, eu não lembro ao certo, eu usei ISO 100. Se lá deu, por exemplo, F5.6 para ficar clarinho, eu usei F11. Por isso que ficou bem mais escuro. Vocês estão vendo logo ali atrás, em cima da mesa, um flash, que é o flash do fundo. Ele é o responsável para fazer aparecer o efeito da fumaça. Se eu não tiver um contraluz, eu não consigo esse efeito da fumaça. E na frente, novamente, somente um flash com o Bandor. Vocês vão ver o efeito agora. Notem a diferença com o vídeo. O tanto que o ambiente ficou mais escuro e o flash no contra responsável pela fumaça. Na nossa terceira locação, nós colocamos ela em cima de um torno e usamos uma fumaça laranja agora, o bastão de fumaça. E o esquema foi todo aquele. Gente, não tem muito segredo. Todas as fotos foram feitas no mesmo estilo, ou seja, a gente faz a fotometria do ambiente, baixa dois pontos, ou seja, vai escurecer a fotografia e coloca os flashes. O flash de contra é responsável para mostrar a fumaça e o da frente só para desenhar a modelo. O efeito é esse que vocês estão vendo. Dá uma fotografia diferente, uma fotografia mais sinistra, uma fotografia com grandes contrastes. E isso é muito legal para você fazer um ensaio temático. Tem que praticar. Nesse quarto set aqui, nós usamos um pouco da luz de janela e lá dentro daquele armário, atrás da Karina, eu coloquei um flash. Então eu tenho o flash da frente, a luz de janela fazendo a complementação e lá dentro do armário mais um flash para que possa iluminar o fundo e não ficar aquela lacuna preta. Tá aí o resultado. Vocês estão vendo o tanto que é importante a gente entender a luz e enxergar a luz. Se eu não tivesse colocado o flash dentro da caixa preta, o figurino e o fundo teriam se misturado. E aqui eu consegui destacar um do outro. Aqui nós fizemos mais algumas fotos, também usando a luz da janela, o flash por trás dela e o flash aqui na frente. Fotografia com fumaça, nem sempre a gente consegue controlar direito o que a gente quer. Então fiz algumas fotos com a fumaça e outras sem a fumaça. Vocês estão vendo que eu deixei a luz bem concentrada nela para que o resto em volta fosse esquecido. Que o que eu queria realmente mostrar é a minha rainha. Planejar e pensar na fotografia. Aqui tinha uma sequência dessas, tipo uma escada. Então o que que eu vi? Uma fotografia que eu pudesse dar uma perspectiva diferente. Lá na frente, no chão, aquele pontinho preto é o meu flash. Então eu coloquei um flash no chão, apontando para uma escada logo atrás dela, para que desse o destaque e ela não se misturasse novamente para o fundo. E aquela história, deixei o fundo bem mais escuro e na frente o meu flash
somente concentrado na Karina. Então tenho luz na Karina e uma luz por trás pegando a outra escada. O efeito é esse que vocês vão ver agora. Estão vendo tanto que é importante você direcionar a luz para o lugar correto? Olha o efeito, que interessante. A foto ficou completamente diferente, muito mais bonita. O ensaio todo nós planejamos assim em 2 dias e a locação nós decidimos de última hora. Não ia fazer neste local. De última hora, a maquiadora falou pra gente: por que vocês não fazem lá em Araguari? Aí eu já liguei pros meus conhecidos pedindo pra gente poder fazer essas fotos lá. Então, o cenário foi perfeito para esse estilo de fotografia. E as fotos ficaram muito bacanas, como vocês estão acompanhando. Com relação ao bastão de fumaça, nós usamos bastante. Mas vocês precisam tomar cuidado com o bastão de fumaça. Porque ele é, assim, é quase inofensivo, mas de vez em quando ele dá uns tiros. Então precisa tomar cuidado para não apontar para a perna da modelo ou para modelo, pois pode acertar ela e machucar. Como vocês podem notar, vale a pena você planejar, vale a pena você dominar o flash, vale a pena você dominar a luz. Porque a sua fotografia sai daquele patamar comum, que seria uma foto toda clarinha, onde às vezes você desceria um pouco preto para ficar uma foto diferente, mas todo mundo faz essa foto igual. Se você dominar a luz, dominar o flash, você consegue uma foto muito mais diferente com a sua assinatura. Bom, nosso último set de fotografia foi no vagão do lado de fora. Já estava bem noite, já saímos de dentro da oficina. Aqui já é uma área externa, mas vocês podem notar, nós estávamos usando uma lanterna para poder iluminar. E para fazer essa foto, para ela ficar interessante, o que eu fiz? Eu coloquei um flash lá dentro do vagão, para iluminar o vagão por dentro, por aquele mesmo motivo. Eu não queria que a modelo se misturasse com o fundo. E aqui na frente, vocês podem ver que está sempre aparecendo o meu flash com a colmeia, direcionado para ela. A luz, quando bate na lata desse vagão, deu um efeito incrível. E as fotos ficaram maravilhosas. E volta a falar, a gente precisa tomar muito cuidado quando vai nesses lugares. Lugares escuros que a gente não conhece, tomar cuidado com o piso, com o bicho, para a gente não machucar e não machucar a modelo também. O resultado, como eu falei, olha aí que coisa. Como transforma, a luz do flash transformou completamente. Olha a textura do vagão, olha a fotografia, o fundo. Por isso que é importante saber posicionar a luz, saber onde colocar a luz. Aí você consegue todo esse efeito e toda essa maravilha na sua fotografia. E com relação a tomar cuidado, é aquilo que eu falei para vocês. Se vocês querem uma foto bonita, tomem cuidado. Vocês estão vendo a luzinha vermelha piscando do lado esquerdo? O seu fotógrafo está lá no meio do mato e devia ter prestado mais atenção para andar. Quase que eu levo o maior tombo ali dentro. Aí, a hora que eu tirei a foto que eu queria, realmente a foto ficou linda, em cima do que eu imaginei. Mas o pezinho, quase fui pro chão. Por muito pouco, eu não levei o maior tombo lá. Mas tá aí, ó. Valeu a pena. Vocês vão ver as fotos agora, como ficaram bonitas. Eu acho que valeu muito o sacrifício e arriscar quase cair. Bom, galera, esse é o resultado final. Acho que eu mostrei bastante para vocês o que deve ser feito, como fazer. Não expliquei muito, porque não tem muito o que explicar. É achar a potência do flash, a distância que o flash tem que ficar. Colocou ali, fez a fotometria do fundo, deixou o fundo mais escuro. O efeito é esse que vocês estão vendo. A finalização eu fiz toda no Lightroom, não fiz mais nada. Vocês vão me perguntar: ah, Mauro, você usou algum preset? Usei o pele de bebê, que é o que eu uso. E em cima do pele de bebê, eu transformei as fotos nas cores. Eu só mexi nas cores, tá? Pra dar esse efeito mais amarronzado, meio dourado nas fotografias. E minha dica de fotografia dessa semana é essa. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês pratiquem a luz. E vejam que o flash não é seu inimigo. O flash é seu amigo. Aproveitem bastante. Tem sábado, domingo pra praticar? Vão praticar. E a semana que vem vou postar mais coisa pra vocês, tá? E quem é de São Paulo e tá participando do workshop,
Estamos chegando aí, viu? Domingo cedinho estamos indo para São Paulo. Segunda e terça-feira estaremos com vocês aí, tá bom? Um abraço e até semana que vem.